E aí pessoal, tudo bem? Caio na área, trazendo mais vídeo pro canal. Galera, é o seguinte, antes do vídeo de começar, mano, já vou pedir você deixar seu like aqui embaixo, também se inscrever no canal se você é novo, porque, mano, esse canal só tem conteúdo top e vocês vão curtir. E galera, vocês sabem aí, vocês viram o último vídeo, mano, que eu vim aqui no Renato, vim trazer o Audi TTRS e o R8, porque ele tava querendo comprar um carro, mano. Ele falou, Caio, eu tô querendo comprar um carro novo, acabei de mudar pra casa nova e eu não sei qual carro pegar. Então traz os dois carros aqui, que eu vou testar, vou dar uma volta no R8 e quem sabe a gente possa fazer negócio aí. E aí, meu querido, como é que você tá? Tudo de boa? Você, suave. De boa. Eu falei pra galera, no último vídeo trouxe o carro, você já deu uma volta, nos dois, tá ligado? E tipo assim, como você falou, casa nova tem que ter um carro inclusive, novo, né, mano? Vamos conhecer o barraco? Vamos. Ó, galera, tô chegando aqui, primeira vez na casa do Renato, casa nova, mano, né? Que eu fui na outra. Sua casa, pô, igual obrigado, quando eu fui mano. Em Miami. Igual, eu com quero certeza. Ser tratado igual. Com certeza, mano. Inclusive eu vou, mano, eu vou. Mano. Eu vou pra lá, você tem coragem? Mano, se você falar... Eu vou falar a data, hora, eu já até comprei essa passagem. Sério mesmo, mano? Caraca, nossa, mano. Nossa, lembrei agora que eu falei. Mano, esqueça, assim. Chegar lá, velho, tá na sua mão, aquela lambuzinha, você vai curtir, nossa. Mano. Mas galera, vamos entrar aqui. Essa é a casa é a nova. A porta famosa, porta diamante. Caraca, né? Aqui entra pelos dois lados aqui, né? Peraí, né? Continua a casa aí. Olha aqui o que tranca a porta. Aqui, eita, ó. Pô, não, é mudança, meu irmão. Tem nada galera, quem chegou aqui, galera? Nossa, de espuma, caraca, galera, olha o tamanho dessa casa, velho. É a banheira aqui, é? Banheira? Não. Banheira, viu lá? Caraca, na mano. Sala, ele tá caçando sabonete. Os cara, tem uma piscina no meio da sala, mano. Tá louco, velho. E aí, te dá um salve aqui pra galera aí, mano, suave? Como é que tá, velho? Tranquilo? Eita pega, mano. Nossa, caraca. Cara. Liga aí, mano. E aí, nego, suave? Como é que tá? Tá tranquilo? Tudo? Nossa, mano. Meu Deus, vambora. Meu Deus, mano. Ô, oh, deixa eu te falar, mano, uma parada. É que nem eu te falei da outra vez. A tua outra casa lá, nos vídeos, parecia uma coisa. Essa aqui também é a mesma parada. Tipo, você vê que é grande nos vídeos, mas, mano, pessoalmente é maior ainda, velho. Olha essa área aqui fora, mano. Que louca, galera. Tem essa piscina, né, mano? Meu Deus. Piscina borda infinita? Meu Deus, mano. É, nossa, velho. De frente pro lado, que eu acho que é uma... Ou, acho que de todas as casas que você já pegou, essa aqui é a mais... É mais pica, não é? Fala aí. De frente pro lago. Aqui no... Ó, os londrinenses podem afirmar. Casa frente ao lago em Londrina. É outra coisa, né? É tipo o R8V10, né? É tipo o R8V10. Chega ali, coloca um jet. Tá nervoso, nervoso. Nossa. Olha o tamanho da casa também. Mano, tá sem mobília, tá bem bagunçado, que ainda tá em obra ainda. Nossa, vocês entraram aqui então assim... Forçado. Vamos chegar, vamos entrar aí. Tem que ir junto com... O pessoal nossa, que tá trabalhando mano. Aí, foi, vai, raspa pra cá, vai pra cá, que nós tá caraca. Entrando. Caraca, e aí o jet, vocês já botaram aqui o jet já? Já, a gente às vezes dá uma volta de jet ski. Nossa, mano. Cara, é uma casa completa pra vocês, mano. Vocês, até cavalo eu vi ali que vocês estão tendo, cavalo. Mano. Até cavalo. Tem duas éguas. Bora conhecer, mano. Bora conhecer bora, lá pra dentro. Vamos lá, vamos lá. Ó, galera, como ele falou, tá tudo ainda, tipo assim, bagunçado, porque eles acabaram de mudar, tá tipo, mano, ó, reforma. Eu vou apresentar a parte de baixo pra você. Tá. Ô, Bruno. Ai. Mostra pra ele o resto da casa. O resto da casa? Demorou. Não, é minha cama. Mas peraí, ó. Não, tem meu quarto. Tem minha cama. Ué? Aqui, mano, uma sala de make de jogos, né? Tá ligado. Vocês vão fazer no estilo que vocês tinham lá. Isso. Tá ligado, na outra casa. Beleza. Nossa, zica. Quantos quartos? Deixa eu perguntar. Quantos quartos? Seis quartos. É com uma salinha. Que eu guardo as bagunças aqui, tudo aí. Não tem nada. Aqui a casa tem uma segunda cozinha, mano. Porra, galera. Isso não é uma casa não, mano. Isso é uma mansão, tá louco, velho. E ali, ali fora, tinha uma área... Vou mostrar pra você. Aqui é o quarto do Boquinha. Vamos entrar, ó. Mano, seis quartos. Ó, tudo cheirando de novo, velho. Tá louco. É muito grande, mano. O quartão dele aí. É muito grande. Muito grande, caraca. O quarto chaco tá bem aqui. Mano, eu... Não tem porta. Como assim? Tá aqui? Tá tipo... Tá aqui, aham. Ah, tô ligado. Mano, galera, mudança é uma parada assim... Já é ruim, vamos lá fora. Já é ruim. Imagina quando tá em obra. Nossa, velho. Aí piorar demais. Aqui é a lavanderia, mano. Que ela vai subir lá pra cima. O Bruno vai mostrar caraca, essa linha de edição pra vocês. Tô ligado, mano. Bruno, agora é com você, pai. Tchau, pai. Vamos lá. Não, aqui o cara bêbado de noite já... Já caiu, né? Quebrado o braço. Tá louco, quebrado o braço. Mano. Caraca, olha essa parede aqui. Parece aquelas paradas de isolação acústica, tá ligado? Sim, sim. É. E ele vai querer colocar um monte de quadro aqui. Nossa, mano, olha isso aqui. Aqui é o segundo andar da mansão Hunters. Caraca. Mano, aqui. Mano, que olha isso aqui, cara.
dentro? É, não, mano, aqui é doideira. Você vê, quando você vê, tem um cavalo passando. Um cavalo passando aí. Um cabrito. Um cabrito. Mano, mais aleatória, mano. Computador. Mas vai ser uma academia, mano. Essa parte aqui vai ser uma academia. Caraca, uma academia de frente pro lado. Pegou, acordou, colocou a esteirinha aqui, abriu. Ai, burro! Bom! E aí? Academia aqui? Vai ter. Caraca, mano. Aí a gente vai pegar, fechar essa parede e aquela parede preta lá vai ser a parte da sala de cinema. Ah, então vocês vão fechar aqui e aqui vai ser uma sala de cinema. É, aqui vai ser uma sala de cinema. Mano, e até ali ainda é de vocês? É, até aqui, ó. Só que aqui acho que não vai ser nada, né? É. Não, tô dizendo até ali, lá no muro. Ah, até não. Pra lá já é o vizinho, já. Ah, tá. Caraca, mano. Tá doido. É gigante, muito grande, mano. Aqui, você é doido. Nossa, mano. Bora, vamos. Ah, eu tenho uma partezinha aqui. Então, peraí, são três andares a casa. São três andares, mais de 7 quartos e mais de 9 áreas de lazer. Meu Nossa. Deus do céu. Aqui mano. Vai ser tipo RH. É quase um resort, né? Aqui vai ser tipo RH, tá ligado? Não. Diretoria. O RH, diretoria. Tipo assim, vai demitir um funcionário já. Vem aqui, pra cara. Essa linha preta. Essa linha preta. Lá em casa a gente tem RH desse, mas é um quarto que tem um negão. Tem? Um quarto que tem um negão esperando. Esse aqui já foi lá, já. Aqui desse pra lá, a gente tava lá embaixo, lá. Frente. Tá bagunçado, mas assim não esse espelho. Eita, porra! O tamanho desse espelho aqui, mano. Mano, dá pra montar essa porta. Dá pra montar um em cima dele. Meu, não. Eita, pega, velho. Não, isso aqui não é, isso aqui é a porta de um castelo. Cara, parece a porta de um castelo. Isso aqui é pra cara chifrudo entrar. Entrar? Ah, entendi. Entendi, velho. Ó, dá até pra ver esse cavalo ali, os cavalinhos ali, ó. Mano, deixa eu ver aqui na frente, velho. Tem que ver aqui. Caraca, velho. Vamos por aqui já, então. Aqui fica com água, né? É, vai colocar peixe, carpas. Caraca, mano. Nossa, velho. Aqui é garagem, né? Garagens, tá. Motona, carro, tudo aqui, tá ligado? Eu vi, acho que foi num vídeo que eu tava vendo a casa, que tem um quarto que ele dá divisão pra, tipo, pra garagem aqui, né? Tem. É o quarto aqui. Caraca, mano, vamos lá. Então, o terceiro andar da casa é só os quartos. É, só os quartos. Terceiro andar é só os quartos. Tá. Mano, vamos lá que os quartos é a parte mais legal. Esse negócio do quarto, esse aqui é o quarto do Gui. Caraca, olha esse tipo banheiro, assim, mano. É que como a gente acabou de mudar, porque o Gui também é meio bagunçado, tá bagunçado. Tá bagunçado. É. Esse aqui é quarto de homem, né, mano? É, tipo, ó, o cara da ressaca de ontem. Eita, tá escondidinho porra, aqui. Caraca, mano. É ali que dá visão, né, pra ali garagem. Ali dá visão pra garagem, pô. Ligado. Mas, mano, esse quarto. Esse quarto aqui é zica, hein, mano? O quarto bonitinho, né, mano? Ó, o banheiro. Banheiro com a banheira ali. É. Nossa, mano, é zica. Esse aqui é o quarto do Renan, que está aberto. Renan? Não, tá aqui. Ó, tem até uma coisa. A escrava dele trabalhando. A escrava dele, a impressora 3D. Trabalho. Nossa, mano, que zica, velho. Cara, você lembra que você tinha me falado na impressora? Massa, né, mano? Nossa, mano. Aí deixa aí, fica ligado e fazendo. É, tipo, escravo, tipo, não recebe nada. Não recebe nada, fica só trabalhando. E aqui é pra usar como fundo verde, é? É, isso, dá pra usar, ficou, mano. Nossa, mano. Tem um banheirinho dele aqui, né? Top, bacana o banheiro. Tem essa sacada. Essa sacada pequena, eu achei pequena essa sacada. É, mais ou menos. Tipo assim, essa sacada liga todos os quartos. Tipo, todos os quartos tem saída pra essa sacada. Tô ligado. Então, tipo, aqui o que é? Tipo, o quarto aqui. Sai aqui. Aqui. O Renato lá da frente sai também. E ali na frente dá aquela janela lá que a gente tava. Uh-huh. Aquela... Entendi. Vamos entendi, lá, mano. Mas tá chegando o quarto patrão. Nossa, mano. O Renato tá com um quarto maior aqui. Como é? Nossa, velho. Vambora ver. Quero ver o quarto maior. Mano, esse aqui é o quarto do Léo. Tipo, não tem nada no quarto ainda. Tá. Mas ele vai tipo, fazer um projeto. Tipo, vocês ainda não se mudaram 100%. A gente forçou a entrar, mano. Quando a gente mudou pra cá, os pedreiros tava rebocando. Tá. Nossa. A gente tá quase pra fazer isso. É, a gente tá quase pra agora, fazer agora, chegamos na suíte presidencial Master, que também ainda não tá pronta, mas é o maior quarto da casa. Quarto do patrão Renatinho, super luxo. Quarto do Renato. Primeiro, mano, o bagulho que é muito bonito esse quarto, mano, é o banheiro, mano. Porra, isso aqui é um banheiro, né? Um outro quarto aqui dentro do banheiro. É um quarto. Eita porra. Isso aqui já é um spoiler do vídeo dele, vem. Já vem essas coisas. Já vem com coca. Já vem com coca. Mano, é muito aí, grande mano, esse banheiro, que mano. Tal? Aqui ele vai botar. Nossa, deixa eu ver essa visão aqui. Mais da hora mesmo é aqui, mano, ó. Cadê? Deixa eu ver. Ele tem um closet pequeno, não é muito grande, tá ligado? Cadê? Acho que não cabe tudo as roupas dele. Ah, não cabe tanto. Olha, eu acho que é um quarto closet. Eu acho que não cabe tanto assim, tanta roupa. Dá pra ver outra pessoa morar aqui, mano. Ah, dá pra botar uma cama e dormir aqui. Grande, né, velho? Mano, é muito grande, mano. É, acabou, mano. E ali é aquela sacada que dá de frente ao logo também, né, mano? Mano, eu acho que essa parada aqui é a mais da hora da casa. Pode abrir aqui ou tá? Pode abrir? Deixa eu abrir aqui.
Olha só, galera, a parte mais da hora, mano. Olha o tamanho dessa sacada, velho. E tipo, você acordar e já dar de frente no lago. É, um cafezinho aqui. Nossa. Massa sacada, né, mano? Que isso, fora que tem aquele espaço lá, né? É, ó. Olha lá o carro lá. Meu Deus do céu, mano. Massa, né, mano? Caraca, é demais, mano. Não, mano, que nem eu tava falando pro Renato. Acho que essa aqui é a casa mais da hora que ele já. Que eles já pegaram, né? Sim, porque, mano, tipo. Em questão do tamanho bonito, também. Nossa, tamanho. Não, tamanho moderna, tem espaço pra tudo. Tipo, não só a casa em si é grande, o espaço todo da casa é grande, mano, tá ligado? Tem infinitas coisas, mano. Nossa, velho. Isso é louco. Milhões... E é de vocês? Mano, a gente tá pegando aqui. Não vou falar muito, ainda é uma novidade, tá ligado? É, mas já a galera daqui do canal vai saber, que massa, tá ligado? Mano, da hora. Mas é isso, mano. Porra, valeu aí por mostrar pra gente. Olha só esse, até o piso, velho. Olha lá a imagem pra lá, que massa. Nossa, que zica, né, mano? Isso aqui no... Nossa, da hora pegar o jet. Aqui é bom, mano. Coloca o jet, brinca aqui à vontade, depois bota, sobe. Já era. É, não tem que ficar pagando marinha. Você só não pode mergulhar nesse lago, se você mergulhar, você sai com 3 olhos lá de dentro, os 4 braços, tá ligado? É bem limpo, tá ligado? É bem limpo. É, meu Deus do céu. Mas é massa, mano, você é louco. E aqui, mano, se o cara for maior aqui, não bate o joelho aqui. Fala aí. Cara, ele tá. Ele, acho que ele mano. Tá, ele tá cagando aqui. Cara. Mano, é aí, caraca, velho. Não, isso aqui tinha que ser feito tipo aqui pra trás, né, mano? É, sei lá. Mano, acho caraca. Que é anão. É, mas é zica, galera. Esse banheiro aqui é bonito, é um dos banheiros mais bonitos que eu já vi, mano. Esse banheiro top, aqui mano. É top. Gostou? Não, isso não é uma casa, vai ser quase um castelo, mano. Aquela porta que tem ali na frente, vocês tiraram de um castelo lá, né? Da França. Não é possível, irmão. Gigantona, meu, né? Deus do céu, velho. Ah, mas caraca. É até surreal pra nós. Mano, Não! Não, aqui... Coisa aleatória aqui mesmo, né, mano? Mano, o que eu tava falando pra ele, tipo, a parte... A melhor, assim, aquele seu quarto ali já pega visão, mano. Tá ligado pro lago inteiro, velho. Tudo, mano. Nossa, acordar mano. Acordar cedo pra ler um livro, porque eu sou... Ah, você lê muito, né, velho? Leio, véio? Mano. Você acredita sério, que eu leio? Sério, você lê? Leio, mano. É, mano, eu queria ler. Isso é um hábito que eu queria ter, tá ligado? Mano, eu leio... Não, eu leio fazendo academia. Pegando peso, minha bike ali, começo a ler. Todo de manhã, um cardzinho de jejum. Astrofísica, corpo e mente. O segredo do sexo. Segredo do sucesso. 50 tons de cinza. Ai, mas mano, valeu aí. Obrigado por ter mostrado a sua casa aí. Muito top. E vamos, ó, Estados Unidos. Estados Unidos, vai. Vamos conversar agora. Você tá mais convidado, mano. Em off. Você tá mais convidado. Vamos começar. Vamos começar. Mas galera, esse foi o vídeo de hoje. Foi só basicamente conhecendo a casa nova aqui deles, porque eu conheci a outra lá, né? Que eles moravam antes, há mais ou menos uns 7 meses atrás. Mas como eles mudaram agora pra essa casa nova aqui, eu queria conhecer, queria ver como é que é. Porque você vê pelo vídeo é uma coisa. Você vê pessoalmente é totalmente, mano, é diferente, sabe? Então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo aí de hoje. Se você gostou, vou pedir pra você deixar seu like aqui e também se inscrever no canal. E é isso. Obrigado a todos que assistiram. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.